Tem uns dias que essa história de estar em casa aperta o coração e a mente, não concordam? Mas eu vou dizer a vocês, enquanto a gente sonha com a rua, com o ar livre, que a gente sonha com a normalidade que a gente tanto desejava, ao mesmo tempo, existe dentro da gente, dentro de casa, janelas infinitas para o mundo. Os livros, não tenha dúvida, a leitura abre uma janela para o universo. Leva você para lugares incríveis e histórias excepcionais e realidades paralelas. Leitura, queridas, queridos, esse é um caminho para abrir essas janelas da alma que a gente tanto precisa, para a gente ter essa sensação de que existe um mundo imenso dentro do coração e da mente, o estudo e a leitura. TV Enem começa hoje com mais um dia de aula. Um grande abraço para você. Olá, eu sou Carol Silveira, professora de redação, e na nossa aula de hoje vamos falar sobre argumentação e criticidade. Carol, não seriam termos iguais, semelhantes? Não. Em se tratando de redação, são elementos complementares. Você precisa argumentar, mas muito mais do que argumentar, você precisa evidenciar linguagem crítica. E para isso, no finalzinho dessa aula, eu vou dar dicas preciosas para vocês. Dicas, assim, objetivas de expressões que vocês podem utilizar para deixar muito claro ao seu corretor de que você tem um ponto de vista crítico sobre as ideias do seu texto. Mas antes de chegar lá, eu preciso salientar que essa ideia de argumentação não é tão simples e é uma ideia, uma concepção construída ao longo do seu texto que demanda diversos fatores. Um desses fatores é a coerência. Então, para a gente falar sobre argumentação e coerência entre as ideias, eu preciso te lembrar que a sua redação é corrigida em 5 competências, cada uma vale 200 pontos no Enem, e a competência específica que avalia a sua argumentação e a sua coerência é a competência de número 3. Carol, eu jurava que era a competência de número 4. Essa confusão é muito comum. Por quê? A gente tem um histórico, né, no nosso país a respeito do ensino de língua portuguesa de conectar coesão e coerência, como se fossem termos muito próximos. Na verdade, coesão é uma coisa e coerência é outra. Mas só para ficar claro, a competência que avalia a coesão, seus operadores argumentativos, os seus conectivos, é a competência de número 4. E a competência que avalia a argumentação e a coerência é a competência de número 3. Essa competência número 3, ela é tão complexa que ela não só avalia a sua argumentação que você imagina que esteja entre o D1 e o D2, mas ela também avalia se as partes do seu texto estão coerentes. Então, isso demanda de você uma coisa que a gente chama de plano de texto. O que é que seria, Carol, esse plano de texto? Antes de fazer o seu rascunho, que já seria o texto propriamente dito, já construído nos parágrafos, com todos os elementos, a gente indica que você faça um planejamento prévio desse texto. Nada mais é do que um esquema elaborado em que você consiga definir qual é a sua tese, então o que é que você vai evidenciar de problemática diante daquele tema. Lembrando, tese nada mais é do que você evidenciar que o seu tema é um problema, ok? E isso deve estar, obviamente, no seu parágrafo de introdução. Bom, quando você evidencia sua tese na introdução, além disso, você precisa destacar dois argumentos. O argumento que será desenvolvido no D1 e o argumento que será desenvolvido no D2, correto? Se você apresenta uma coisa e desenvolve coisas que você não apresentou, você também perde pontuação em coerência. Se você chega na sua conclusão, que é o parágrafo em que você deve colocar uma proposta de intervenção bem elaborada, e você coloca uma proposta que não tem nada a ver com o que você desenvolveu, você também perde pontuação na coerência. O que eu quero te dizer com isso? Não crie uma expectativa de que usando as expressões que você vai aprender aqui e argumentando, você já vai atingir 200 pontos na competência 3. Para atingir 200 pontos, ou seja, nota máxima na competência 3, demanda-se um universo de fatores que, obviamente, você precisa praticar
e pegando todas as dicas até estar com seu texto muito bem amarrado. Mas voltando ao plano de texto. Quando a gente fala plano de texto, você diz assim: Carol, eu nem faço rascunho, para que eu vou fazer plano de texto? Eu gosto de fazer minha redação, até porque o tempo na prova é muito curto e eu gosto de ir direto ao ponto. Bom, isso, na verdade, não é um problema se funciona para você e você tira uma nota boa. Porém, a gente indica sempre o planejamento prévio, porque quando o corretor pegar o seu texto para ler, ele precisa perceber que houve um planejamento, ou seja, que você utilizou um repertório ilustrativo na introdução de maneira proposital, porque isso tinha completamente a ver com os argumentos que iriam aparecer no desenvolvimento. Então, o corretor precisa sentir que o seu texto não foi uma coisa feita de qualquer jeito, que você foi lembrando as ideias aleatórias e foi colocando essas ideias de qualquer modo nos desenvolvimentos. Isso é muito comum. Inclusive, isso fica muito claro quando você não equilibra as ideias e os repertórios entre os seus parágrafos. Então, por exemplo, tem gente que adora chegar no D1 e está cheio de ideias, né? Colocar dois, três repertórios e o D1 fica enorme. E quando chega no D2, a pessoa diz: acabaram-se as minhas ideias e eu não sabia mais o que colocar no texto, por isso não coloquei repertório. Se você fizer isso, você vai deixar muito claro ao seu corretor que você não fez plano de texto. Qual a importância do plano de texto? É você distribuir de maneira equilibrada, de maneira consistente, de maneira coerente, tanto os argumentos quanto os repertórios, ok? Então a gente incentiva que você coloque um repertório ilustrativo na sua introdução e que você coloque outros repertórios mais consistentes no seu D1 e no D2. Eu não posso chegar no seu texto e encontrar um D1 com três repertórios e no D2 um repertório. Equilibre. Se você costuma utilizar dois repertórios por parágrafo, faça isso nos dois parágrafos de desenvolvimento, correto? Então, o que seria o plano de texto? Você fazer um esquema em que você distribua. Olha, na introdução, vamos supor que o tema é sobre a persistência do racismo no Brasil. E aí você coloca na introdução uma alusão histórica, e vai falar sobre processo de colonização e como isso se deu no país e o quanto explorou a mão de obra de africanos e afrodescendentes no Brasil. Então você utilizou uma alusão histórica. A alusão histórica é uma informação situada no passado que serve para refletir sobre o presente. Beleza. Alusão histórica, depois tese, o que você vai desenvolver no D1, o que você vai desenvolver no D2. Vamos supor que no D1 você cite como exemplo um filme, 12 anos de escravidão. Maravilha, você vai argumentar sobre o filme, falar o quanto, né, o racismo é estrutural na história da humanidade, especificamente no Brasil, quais são as suas consequências e por aí vai. E no D2 você vai falar sobre o racismo nas mídias, o racismo velado em alguma circunstância, e você vai citar um dado estatístico. Por que que eu estou falando de filme no D1 e dado estatístico no D2? Isso é importantíssimo para que você alcance essa coerência. A coerência, ela também demanda de uma progressão das ideias, ou seja, o que que é mais recente, o meu filme ou o dado estatístico? O dado estatístico, porque eu vou buscar um dado super atualizado para o meu texto, correto? Então, o ideal é que eu utilize as informações mais antigas primeiro e as informações mais recentes depois. Além disso, o filme, que vem no meu desenvolvimento 1, é um repertório que a gente chama de repertório lúdico, é um repertório audiovisual, é uma ficção. E eu estou refletindo sobre um tema real, então eu posso utilizar a ficção, e aí isso vai vir primeiro, e depois eu preciso situar a minha problemática de maneira a argumentar sobre a realidade. Para isso, o dado estatístico é muito importante. Aí você vai me dizer: Carol, mas eu não tenho condições de decorar dados estatísticos sobre todas as coisas do universo sem saber qual vai ser o tema do Enem. O que é que eu faço? Bom, a dica é: busque sempre dados estatísticos e repertórios socioculturais de modo geral por eixo temático. Vou lhe dar um exemplo. Existe um dado do Conselho Federal de Medicina que diz que para cada cidadão brasileiro existe aproximadamente para cada 500 cidadãos brasileiros existe aproximadamente um profissional de saúde, um médico especializado. Ou seja, esse dado, para qualquer tema de saúde que caia, ele serve. Tanto para crise na saúde pública, doenças virais,
algo relacionado à nutrição, psicologia, porque ele fala de profissional de saúde especializado em cada área. Ou seja, isso é muito preocupante. Esse dado é um dado que a gente chama de dado geral. Então, se cai um tema dentro do eixo de saúde, você vai utilizar esse dado para a sua argumentação, correto? Então, recapitulando, até porque vocês têm outra aula sobre repertório e com certeza já tem uma visão prévia sobre o que é repertório. A nossa ideia aqui é contextualizar o repertório com a argumentação. Então, não é só trazer o repertório para o texto. É você organizar e distribuir esse repertório de modo que ele seja produtivo para a sua argumentação e que ele dê uma ideia de progressão nas ideias. Senão, você vai argumentar, mas você não vai estar de acordo com a coerência, o encadeamento das ideias, e você vai perder pontos na competência 3 de qualquer forma. Então, qual é a sugestão? Filmes e séries no D1, dados estatísticos no D2. Sempre deixe o que é mais concreto, mais real, mais, digamos assim, crítico e produtivo para o D2, porque você tem que amarrar ali a sua argumentação e depois passar para a proposta de intervenção, beleza? Bom, agora que você já entendeu o que é a coerência, a progressão das ideias, você obviamente vai ter todo o cuidado em fazer o seu plano de texto. Quando a gente fala de argumentação nesse plano de texto, nada mais é do que você entender que os seus parágrafos de desenvolvimento dentro desse plano precisam ser excessivamente argumentativos. Quando eu digo excessivamente, não tem a pena de argumentar. E aí é que entram as expressões críticas que eu quero indicar para vocês. Então, vamos direto ao ponto. Na introdução, você não precisa argumentar, você vai apresentar o seu repertório ilustrativo, a sua tese e os argumentos. No D1 e no D2 você precisa argumentar muito. Na conclusão você também não precisa argumentar. Na conclusão você vai apresentar a proposta de intervenção. Como reduzir o problema, minimizar o problema, evidenciando agente, ação e todos os outros elementos, ok? Mas vamos lá. O que é que eu faço então no desenvolvimento, Carol, a nível de estrutura? Eu já posso começar com o meu repertório? A dica que eu dou a nível de estrutura do desenvolvimento para argumentar é: comece afirmando, que é o que a gente chama de tópico frasal, né? O argumento 1 no D1, o argumento 2 no D2, comece afirmando. Depois dessa afirmação, você vem trazer o repertório. Esse repertório vai ser a base para a sua argumentação. Então, o que que você vai argumentar? Você vai refletir criticamente sobre o repertório. Quando você termina essa reflexão crítica, lembrando que seus parágrafos de desenvolvimento, cada um deve ter em média, né, 6 a 9 linhas, e o Enem não é tão rígido em relação à quantidade de numeração de linhas, tá? Isso é só uma média para você poder se basear. É importante que depois que você contextualize, depois que você contextualizar e argumentar sobre esse repertório, você não pare por aí. O final, mais especificamente, os últimos períodos de cada desenvolvimento, então o último período do D1, o último período do D2, precisam ser excessivamente argumentativos. E aí entram as expressões críticas. O seu corretor com certeza vai perceber quando você argumentar. Mas se você quiser evidenciar a argumentação assim de maneira muito clara, anote essas expressões. No final do desenvolvimento, você precisa evidenciar que aquilo é inconcebível, inaceitável, há uma incoerência, uma insuficiência, uma carência, há falta, aquilo agrava o problema, aquilo não ajuda, aquilo não melhora. Se você utilizar expressões como infelizmente, indevidamente, incoerentemente, você com certeza vai chamar a atenção do seu corretor para a criticidade. Então vamos recapitular a nível de estrutura no desenvolvimento. Vamos lá. Comecei o meu D1. Utilizo um operador argumentativo no âmbito da discussão, nesse contexto, nessa perspectiva e por aí vai. Afirmo, ok? Ponto, que é o meu primeiro período. Finalizei esse primeiro período, trago repertório sociocultural. Você escolhe o que você quiser, filme, música, documentário, série, livro, alusão histórica, analogia, citação, você escolhe.
Trouxe o repertório, contextualiza esse repertório. Importante contextualizar já argumentando, explicando o seu ponto de vista. Por que você escolheu esse repertório? Sem utilizar a primeira pessoa do singular, eu, e a primeira pessoa do plural, nós. Não precisa. Carol, como é que eu vou argumentar sem utilizar a primeira pessoa? Muito simples. Se você diz, na minha opinião, o trânsito no Brasil é caótico, você tira o na minha opinião e coloca, o trânsito no Brasil é caótico. Essa é a sua afirmação, é o seu ponto de vista, você não perde pontuação em linguagem por utilizar a primeira pessoa, correto? Então, recapitulando, afirmou, repertório, argumenta contextualizando o repertório. Acabou por aí? Não. Tente sempre dividir o seu parágrafo de desenvolvimento em 4 períodos. O que é período? Ponto de segmento, tá? Então, você vai pelo menos contar 3 a 4 pontos no seu parágrafo de desenvolvimento. E o último período precisa ser crítico. Então, para ser crítico, tente utilizar essas expressões. Essa situação é inaceitável, inconcebível, há uma carência, há uma falta, isso é indevido, não é coerente, não é correto. Se você fizer isso, você vai fazer um desenvolvimento completo. No desenvolvimento 2, você vai repetir a mesma estrutura, só que agora com outra ideia e com outro repertório. E não se esqueça, você só vai atingir a nota máxima na competência 3 se, além de argumentar, além de ser excessivamente crítico no final de cada desenvolvimento, se você for coerente. Então, plano de texto. Introdução, apresenta, desenvolvimento, argumenta com repertório e na conclusão, proposta de intervenção, tá bom? Não esqueça dessas expressões, use sempre, sem repetir, entre o D1 e o D2 e capriche na sua marca de autoria. Se você fizer isso, com certeza o seu corretor vai dizer, olha, essa pessoa tem ponto de vista sobre esse tema. E lembrando, é um conjunto. Para isso você também precisa pesquisar e investir sempre em repertório sociocultural. Estar informado, coletar repertórios de várias áreas, de vários eixos temáticos para qualquer tema que venha a cair, você consiga ter o que citar, o que argumentar e assim tirar uma nota massa na sua redação do Enem. Até a próxima aula! Fala, meus amores! Tudo bem? Eu sou o professor Isaac Lago, professor de filosofia, e hoje falaremos um pouquinho sobre a filosofia medieval, um período que cronologicamente é seguramente o maior na história da filosofia. Lembre que a filosofia que nasceu ainda lá na Ásia Menor, por volta do século 7 a.C., a filosofia que teve ali no seu nascimento um processo gradual de ruptura entre o mundo cosmogônico, mitologia, para o mundo cosmológico, razão sistemática, eu saio das explicações sobrenaturais e metafísicas e chego às explicações sistemáticas possíveis de serem comprovadas. Lembra que esses primeiros filósofos eram chamados de filósofos da natureza ou pré-socráticos. Lembra que o segundo momento ali, compreendido como um período chamado de filosofia clássica, onde já não estaremos mais na Ásia Menor, mas em Atenas, e cujas principais referências já nesse contexto, entre os séculos 5 e 4 a.C., serão ali figuras importantíssimas como os sofistas, Gorgias, Alcebíades, Trasímaco. Lembrem que são figuras extremamente importantes como Protágoras e principalmente no campo clássico teremos aí a figura do Sócrates, do sei que nada sei, a ideia da maêutica e da ironia sempre constante, depois a figura do Platão, do mundo inteligível e sensível, da alegoria da caverna e caminhamos na direção da filosofia aristotélica, que é uma filosofia da execução. Lembra que em Aristóteles, virtude é atitude, é a capacidade de não só saber, mas fazer. Afinal, o ser humano ele é o zoon politikon. Quando nós saímos da figura ali aristotélica, nós emergimos num período chamado de filosofia helênica ou helenismo. Lembrem que o helenismo é um período da diáspora da cultura grega, onde as escolas buscarão propor caminhos que irão nos conduzir enquanto sociedade em direção a uma vida feliz. Lembre que a felicidade aí nas escolas helênicas, ela não é na coletividade, mas na paz interior.
E de repente chegamos agora em um período central, que é o período da filosofia medieval. Esse período que dura aí 10 séculos, é um período que vai dando um tchau à filosofia clássica e daqui a pouquinho dando as boas-vindas à filosofia moderna, principalmente pelo humanismo, pelo renascimento e, claro, pelo iluminismo. Bem, esse nosso conteúdo de hoje, ele está totalmente alicerçado no que o INEP nos propõe como competência de número 1. Porém, transitaremos aqui também na direção das competências em ciências humanas de número 3 e também de número 5, porque são duas competências que inclinam-se face às questões políticas, organização, tanto os processos importantes também para a compreensão desse contexto tão extenso e tão importante que foi a filosofia medieval. Primeira coisinha que eu queria estar chamando a atenção de vocês é a tentativa de desmistificar um pouco o que o senso comum nos ensina. Muitas vezes, um olhar descomprometido com uma investigação mais atenta ou com a própria história do conhecimento reduz a filosofia medieval ou a Idade Média à Idade das Trevas. É importante lembrar que esse período também foi um período de significativa produção. Então não reduzam, não resumam a filosofia medieval ou a Idade Média a simplesmente uma idade de nenhuma produção. Houve sim produção, principalmente nos claustros, dos mosteiros, principalmente dentro do poder clerical. Produção filosófica essa, tamanha que desde 2009 o INEP, sempre nas provas do Enem, fazem referência a esse período. Então, assim, é bom a gente estar bem atento, é bom a gente estar bem antenado, porque esse é um conteúdo importante demais para a gente. Um outro ponto importante é observar que talvez uma das maiores injustiças que podemos empreender com um período histórico é de tentar julgá-la ou analisá-la exclusivamente com a nossa vivência presente. Lembra que cada história tem características que são suas e que é preciso um deslocamento, uma époque, a fim de que possamos, assim, avaliar, julgar, sem nenhum olhar condenativo, afinal, tornamos-nos o que somos graças à história que percorremos até então. Quando nós falamos de filosofia medieval, somos obrigados a falar um pouquinho antes de uma outra filosofia chamada filosofia cristã. O que é que foi a filosofia cristã? Os seguidores de Jesus, o Cristo, o Filho de Deus, ungido, enviado ao mundo como Redentor, por essa ideia aí de Cristo e seus seguidores cristãos, eles compreenderam facilmente, logo após a morte da sua principal referência em vida, que foi o Jesus, que falar de amor para um coração que ama é muito fácil. Falar de paz para um coração que ambiciona paz também é muito fácil. Difícil é falar de princípios metafísicos para quem não ambicionava crer nesses princípios. Então, os primeiros cristãos, eles bebem na tradição helênica e criam um movimento por volta dos séculos 2, 3 e 4, enquanto o cristianismo ainda era perseguido. Lembrem que inicialmente o cristianismo foi duramente perseguido. Só por volta do século IV é que é elevada a condição de religião oficial do Império. E nesse movimento da filosofia cristã, eles criam a ideia do fide et ratio, fé e razão. O papel da razão aqui é ser servidora da fé. Depois desembocamos na patrística. Patrística, primeiro grande movimento da filosofia medieval. A palavra patrística originalmente vem de pater, de pai, aquele que tem o dever legal de nos educar nos princípios da fé. Quando nós falamos de patrística, falamos de um movimento que cronologicamente vai até o século VIII e que partia de uma máxima muito simples. É preciso crer para compreender. Primeiro a fé, depois a razão. A principal referência da patrística é um santo chamado Santo Agostinho. O que é curioso em Agostinho? Agostinho tinha uma vida inteiramente desprovida da crença cristã. Agostinho tinha uma vida mesmo na promiscuidade. Tanto é que ele escreve um livro chamado As Confissões, onde ele narra suas experiências antes da conversão e logo após a conversão. Importante para a gente é lembrar que Santo Agostinho, ele é um neoplatônico. O que é que isso significa a nível prático? Significa que ele pega o pensamento de Platão, que ele conhece através de um autor chamado Plotino, e ele cristianiza o pensamento de Platão. Lá em Platão, Platão apontará para a ideia de um mundo inteligível e um mundo sensível, validando o mundo inteligível e diminuindo a importância do mundo sensível. Agostinho então dirá que o mundo inteligível é o céu e que o mundo sensível é a terra, que o mundo inteligível é a casa da alma,
de onde nós viemos, da presença de Deus, e que a depender de como viveremos aqui, voltaremos para esse lugar perfeito, e que o corpo sensível, lugar de pecado. Importante demais para o Enem. Vincula sempre essa relação entre Santo Agostinho e Platão. Santo Agostinho, neoplatônico, condena os princípios do corpo, compreendendo o corpo como casa do pecado, e enaltece os privilégios da alma. Justamente por isso a ideia das penitências, dos jejuns, quanto mais eu mortifico o corpo, mais eu enalteço a purificação da alma. Quando nós seguimos um pouquinho e saímos da patrística, nós chegamos num período chamado de Baixa Idade Média, período esse também conhecido como escolástica. A ideia de escolástica aqui é que escola significa lugar de aprendizagem, então cria-se um novo método para se conhecer. É curioso que a escolástica pode ser dividida em quatro fases. A primeira fase, por volta do século VIII, total harmonia entre fé e razão. A segunda fase, eu tenho ali o século 9, 10, 11, 12, o momento em que nascem algumas universidades geridas pela igreja. E a relação entre fé e razão, ela começa a ficar um pouco tensa, porque nas universidades utilizava-se muito a razão para questionar a fé. Por isso que na terceira fase, fase em que viveu Santo Tomás de Aquino, compreendido como o ápice da escolástica, ele utilizará a razão como serviço da fé. E aqui é interessante, aqui é bacana, porque ele vai beber em Aristóteles e a partir da epistemologia aristotélica, ele proporá cinco vias racionais, tentando provar a existência de Deus. E a quarta fase, que já é realmente a ruptura e o nascimento desse processo chamado de modernidade. Guarda aí no coração e não esquece. Idade Média nasce da filosofia cristã. Fide et ratio, fé e razão. Primeiro período, chamado de Patrística, principal referência, Santo Agostinho, bebe em Platão. Escolástica, principal referência, Santo Tomás de Aquino, ele vai escrever a Suma Teológica e aí proporá cinco vias racionais pautadas em Aristóteles para comprovar a existência de Deus. Estudem, sigam firme, os sonhos se realizam quando damos os nossos primeiros passos. Até a próxima, fiquem bem! Marília Carvalho, e eu tô aqui para dar mais uma dica de cinema que vai ser muito boa para seu Enem. Motivado por todas essas situações de manifestos, protestos que aconteceram por conta da morte do George Floyd, eu decidi indicar um filme chamado O Ódio Que Você Semeia. O título é motivado por uma frase de uma música de Tupac, que foi um rapper americano muito famoso nos anos 90. A obra conta a história de Star, que desde pequena ela foi treinada pelo pai de como é ser uma afro-americana e como viver na sociedade dessa forma. E um dia, já adolescente, ela é testada disso. Numa batida policial, enquanto ela tá no carro com um amigo, a polícia para eles e começa a fazer uma abordagem não muito correta. E o amigo, ela age da forma que foi treinada, bota as mãos à frente, não reage, mas o amigo desconfortável com aquilo começa a agir de forma displicente. Sai do carro, bota as mãos, mas mesmo assim não aceita. E num ato, ele bota a mão dentro do vidro para pegar uma escova, o policial interpreta mal e atira nele. Ele acaba morrendo por causa de uma escova de cabelo. E aí o filme vai falando sobre questões raciais, sobre racismo, contra estigmas que ainda são extremamente enraizados dentro da sociedade americana. Se você for parar pra pensar, eram meados do século 20 e ainda existiam políticas segregacionistas, que pessoas bebiam em bebedouros diferentes, andavam em ônibus diferentes. Então é um filme que não fala sobre 2018, de onde o filme foi encontrado. Ele fala sobre o que está acontecendo. Tem frases que a gente está vendo hoje em dia nas redes sociais, como vidas negras importam, que são reproduzidas no filme. Ou seja, isso não é de agora. Isso sempre aconteceu. Não é para te incomodar agora. É para te incomodar sempre, independente da cor da sua pele. Você sendo branco, negro, isso tem que te incomodar porque você é humano. Tchau, tchau, gente. Se
Salve pessoas, sou Rubens Souza, professor de História, e aqui estamos para mais um encontro, hoje com o tema Sociedade Colonial. A formação da sociedade brasileira deixou marcas. Sociedade escravocrata, modelos autoritários, controlado pelos mandonismos, naturalização das violências, naturalização das injustiças, disputas desiguais por memórias, desigualdade estrutural, concentração de renda e um gap social fantástico. Ou seja, as identidades foram forjadas no seio de sociedades coloniais. Vamos então compreender quais são as características da nossa sociedade colonial brasileira? Primeira característica, sociedade rural, ou seja, a vida econômica e social se desenvolve, pelo menos em boa parte do período colonial, em torno da grande propriedade rural. E para que a gente possa compreender um pouco melhor, acompanhe comigo. Montou-se uma estrutura baseada na formação de grandes unidades produtivas, os latifúndios, dedicadas ao plantio de um só gênero de exportação e à produção em larga escala. As determinações dessa época moderna criavam economias dependentes, muito especializadas e que visavam a maximização dos recursos e dos lucros fora de seus territórios. O açúcar cumpria todos esses requisitos e faria a alegria do mercado europeu ávido por doçura em pó. Portanto, sociedade rural, ok? Latifúndio, monocultura, voltada para o mercado externo e mão de obra escravizada. Pois bem, a segunda sociedade patrimonialista. Costumo dizer que é o inflacionamento dos poderes pessoais e privados em detrimento da esfera oficial, da esfera pública. Há uma contaminação de esferas, ou seja, público e privado acabam se confundindo ao uso do Estado para fins privados. A ausência de interesse pelo coletivo, a ausência de interesse pela virtude cívica, a ausência de interesse pela vida pública, pelo bem comum. A ausência, enfim, do exercício dos direitos sociais e a ausência da participação efetiva, né, do coletivo. Portanto, sociedade patrimonialista, ok? A gente costuma dizer que, junto com a corrupção, essa característica tem gerado males terríveis para a nossa história ou em nossa história, tá? Portanto, nesse tipo de sociedade, o Estado é ou torna-se bem pessoal daquele ou daquela que detém o poder. Ok? Portanto, sociedade rural, sociedade patrimonialista. Terceira característica, sociedade estratificada. Havia uma mobilidade social muito restrita, ok? Concentração de poderes de um lado, falta de direitos do outro. E nós vamos ter exatamente a cor da pele dando tom, ou seja, a via de nobilitação, a via de nobilidade vem exatamente dessa cor da pele. Uma elite branca começa a se constituir exatamente aqui no nosso país, ok? E essa sociedade estratificada, juntamente com a sociedade aristocrática, que é a outra característica, vão fazer com que haja uma perversa concentração fundiária. Ou seja, a terra, o nome, o privilégio, a renda e o poder é exatamente tudo isso que vai definir quem pode, quem deve, quem manda e quem tem no Brasil. Repito para vocês. Terra, nome, privilégio, renda e poder, tudo isso define quem pode, quem deve, quem manda e quem tem exatamente aqui no Brasil. Portanto, o não fazer é que define o ser nobre. Estamos falando exatamente daqueles que não realizavam os trabalhos manuais, ok? Então essa sociedade aristocrática é que vai marcar os espaços, vai marcar as falas. A ideia de repetir, por exemplo, gestos como sair com alguns de seus escravizados pela rua para que outras pessoas vissem, isso com uma constância, né? Uma vez, duas vezes, três vezes, essa repetição acabava conferindo certeza, é o que a gente conhece como performance do poder, ok? Ou seja, mostrar-se para a sociedade exatamente mostrando todo o poder que tem. E aí, repito, a ideia da terra, além disso, o próprio nome, os privilégios, a renda, conferia ele poder e justamente a exposição desse poder, essa performance, fazia com que as pessoas acreditassem cada vez mais, tá? Tanto que o ser senhor de engenho trazia consigo exatamente essa ideia do ser servido, do ser obedecido e do ser respeitado, como bem disse o padre Antônio. Portanto, sociedade
estratificada e sociedade aristocrática. Outra característica importante do período colonial, sociedade patriarcal, ou seja, o eixo, né, tudo isso girava em torno da figura do homem, e aí é uma hierarquia que jamais deveria ser questionada. Tá? Daí começa que surgem as origens do que a gente conhece como mandonismos locais, do personalismo. Ou seja, ele personalizava as leis, personalizava as instituições. E era um poder, ou seja, ele era um ícone não só econômico, acabava sendo um ícone também social e, por que não dizer, um ícone político. E a sua família acabava servindo de sustentação, né? Ou seja, de anteparo para todo esse poder que estava concentrado nas mãos desse homem. No caso das mulheres, acabavam sentindo no próprio corpo o peso exatamente também dessa sociedade patriarcal, tá? Lembramos também que essa sujeição iria além dos laços de sangue, ou seja, se estendia a outras pessoas que não eram diretamente ligadas a, digamos assim, a família do próprio senhor de engenho. Senhor esse que tinha poder de vida, poder de destino e poder também de morte, né, sobre o outro. Porque o outro estava sujeito a esse senhor, ou seja, a sua vida, os seus destinos e também a morte. Quem definia exatamente era esse, digamos assim, o senhor, tá bom? Esse era o lugar dele. E por último, a sociedade escravista. Ou seja, era um evento não só social, mas também um evento econômico, um modelo enraizado, que se converte numa linguagem, e linguagem essa, né, que herdada do passado permanece até os nossos dias. Vamos lembrar que é uma injustiça que foi amparada na legalidade, isso do século XVI até o século XIX. O uso era intenso e extenso, mais de 18 horas por dia de trabalho forçado, vigilâncias constantes, falta de liberdade, expectativa baixíssima de vida. Como eu disse, as mulheres acabavam sentindo muito o peso exatamente dessa sociedade patriarcal e o peso dessa sociedade escravista, então sentiram muito no seu próprio corpo a violência ou as violências do sistema, uma verdadeira arqueologia de castigos, né, de manuais para exatamente lidar com as inúmeras rebeliões que foram feitas pelos escravizados e escravizadas. Era uma relação, enfim, baseada no medo e na autoridade. É claro que os escravizados e escravizadas não aceitaram passivamente o peso da escravidão e criaram inúmeras formas de resistência, algumas delas a fuga, né, que geralmente formavam os quilombos, suicídio, aborto, infanticídio, o assassinato de senhores, o assassinato de feitores, ou seja, formas de resistência para suportar exatamente o peso da escravidão. Pois bem, digamos que toda essa linguagem constituída na sociedade colonial brasileira, nós herdamos muito dessa linguagem, de toda essa estrutura que foi criada, de todas essas marcas que foram criadas na sociedade colonial. Só que precisamos compreender que muitas dessas marcas insistem em nos rodear. E precisamos então superar essas pautas, ou seja, as nossas insatisfações, as nossas frustrações, os nossos descompassos precisam se tornar urgentemente, encontrar urgentemente um caminho para que a nossa cidadania não seja tão falha, não seja tão incompleta, para que o caminho para essa cidadania não seja tão difícil, não seja tão tortuoso assim. Precisamos definir um caminho, precisamos definir uma agenda, precisamos formar uma cultura verdadeiramente republicana. Ok, galera? A gente volta a se encontrar em breve. Um abraço, paz e bem, e até a próxima. Olá, galera, professor Denis, professor de matemática, também conhecido como professor Deninho. Vamos mais uma vez trabalhar alguns pré-requisitos para o seu Enem. Sistema de equações. Cai no seu Enem e você vai acabar com ele, que eu tenho certeza. Galera, quando eu falo de sistema de equações, eu falo, penso na verdade, em dois métodos. Quais são os métodos, Deninho? Adição ou substituição. Existe o método da comparação também, mas esse é arcaico. O que eu quero que vocês se liguem aqui comigo é na adição e substituição, ok? Vou começar trabalhando com a substituição. Olha só, eu lhe dou um exemplo aqui. Um sistema x menos 2y igual a 3, 2x menos 3y igual a 5. Galera, preste bem atenção aqui. Eu separei equação 1 e equação 2. E aí é importante
eu colocar em função ou de x ou de y. A questão é, Deninho, qual das duas equações eu vou colocar? Aí que tem um macete que eu vou lhe dizer agora, meu campeão, minha campeã, se ligue, preste bem atenção. Olha só, você olha a primeira equação, que é x menos 2y igual a 3. Aquela letra, certo? Aquela incógnita x ou y que tiver o coeficiente 1, é essa que é a melhor para você pegar. Aí você analisa a primeira equação, x menos 2y igual a 3. Você olha aqui o coeficiente de x, 1. Pare! Então você já sabe que vai trabalhar com a 1. Repetir ela aqui, certo? X menos 2y igual a 3. E aí eu coloco em função de x. Olha, colocar em função de x é deixar x sozinho. Então x é igual, pego menos 2y e jogo para cá. Fica 3 mais 2y. Pronto! Deixo essa daqui. Coloquei o x em função de y e y em função de x. O que é que eu faço agora, Denil? Deixo essa daqui e pego a segunda, que eu não trabalhei ainda. 2x menos 3y igual a 5. E agora eu vou fazer assim, ó, gente. Preste atenção como é fácil. 2x. Mas quem é x? Eu não vou botar mais esse x. Por isso que o nome do método é substituição. X eu já disse que é 3 mais 2y. Então vai ficar 2 que multiplica 3 mais 2y e repito o resto. Menos 3y igual a 5. Faço a distributiva. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 2y, 4y. Menos 3y igual a 5. Opero os termos semelhantes. Ó, 4y menos y. 4y menos 3y é igual a quem? A y. Jogo 6 para cá. Está positivo, ele vem negativo, então fica 5 menos 6, logo y é igual a menos 1. E para achar o valor de x, Denil? Substituição, eu substituo aonde? Como eu já disse que x é igual a 3 mais 2y, onde tiver y eu coloco o quê? O menos 1. E aí fica x é igual a 3 mais 2y, x é igual a 3 mais 2 vezes que é y, menos 1, x é igual a 3 mais vezes menos dá menos, 2 vezes 1 é 2. 3 menos 2, 1. Logo x igual a 1. Lembrando que todo sistema é um par ordenado. Então a solução tem que ser primeiro x, depois y. Então a solução é 1 e menos 1. Ok, galera? Então o método da substituição ele é muito utilizado, ele é muito legal e é muito fácil. Lembre daquele detalhe que eu disse a vocês. Observe nas incógnitas aquele que tiver o coeficiente 1. Que tiver o coeficiente 1, essa equação é que é melhor para você trabalhar. Agora eu vou falar para vocês sobre o método da adição, que esse daí, gente, eu adoro. Eu acho que é um sensacional. Ele resolve qualquer um e assim, ó, de flash, rapidinho, como vocês serão na prova do Enem Matemática. Vão bater os olhos na questão e resolver imediato. Prestem atenção. Eu peguei o mesmo sistema, ó, para vocês verem. O que é que eu faço? Bem, x menos 2y igual a 3, 2x menos 3y igual a 5. O método da adição consiste em você cancelar ou x ou a incógnita y. Aí fica a seu critério. Nesse caso aqui, gente, eu observei a primeira equação e observei aqui, ó, eu tenho x, aqui eu tenho 2x. Aí digo, ué, se aqui é x e aqui é 2x, então basta eu provocar, tornar aqui menos 2x, que aqui vai ser 2x, e eu posso cancelar. E aí, como é que eu faço para provocar, Denil? Eu pego a equação 1 e multiplico toda por menos 2. E aí vai ficar assim, ó. X vezes menos 2, menos 2x. Menos 2y vezes menos 2, mais 4y, que é menos vezes menos, dá mais. E 3 vezes menos 2, menos 6. Tranquilidade, galera. Olha só, tá aqui uma igualdade. Olha, igual a menos 6. Pronto. E repito o que? A segunda, 2x menos 3y igual a 5. E agora eu somo membro a membro. Menos 2x mais 2x, tchau. 4y menos 3y dá y. Menos 6 mais 5, menos 1. Morreu, acabou, já achei o valor de y. E para achar o valor de x nenhum, eu pego a primeira equação ou a segunda. Peguei a primeira, x menos 2y igual a 3. X menos 2, que é y menos 1, igual a 3. X menos vezes menos, dá mais. 2 vezes 1, 2, igual a 3. E aí, ó, joguei o 2 para cá. X igual a 3 menos 2, x igual a 1. Tranquilidade? Agora, existem alguns problemas, gente. E nesses problemas, ele pega o seguinte. Vamos supor que o cara tem um sítio. E nesse sítio, ele tem
coelhos e gatos, totalizando 100 animais. Ora, e também ele percebeu que ele totaliza 320 pés. Então, coelho mais galinha igual a 100 animais. Como o coelho tem 4 pés, então 4 assim. Mas, como a galinha tem 2, 2G igual a 320. Porque aqui é a quantidade de animais e aqui é referente o quê? Aos pés. Pronto, montei o sistema. Está aqui. O que é que eu faço agora, Deninho? Tranquilo. Ou adição ou substituição? Galera, eu prefiro adição. Aí eu vejo logo. C4C eu poderia multiplicar aqui por menos 4. Mas eu olhei aqui, ó, G e aqui é 2G. Galera, não vá dar risada no meu G não, que é assim mesmo, viu? E aí, o que eu fiz? Basta tornar aqui menos 2G. Então, provoquei, multipliquei a primeira toda por menos 2. Então, ficou C vezes menos 2, menos 2C, ok? G vezes menos 2, menos 2G. C, 100 vezes menos 2, menos 200. 4C mais 2G igual a 320. Cancelei, menos 2C mais C, menos 2C mais 4C dá 2C igual a 120. C igual a 120 sobre 2, C igual a 60. Ora, se eu já sei que a quantidade de coelhos é 60 e eu sei que coelho mais galinhas dá quanto? 100 animais. Logicamente, a quantidade de galinhas são quanto, gente? 40. Fácil, fácil. Então, gente, tá vendo como é simples? Agora eu quero ver com vocês essa questão do Enem. Sucesso absoluto. A prova do Enem 2003 tem uma questão que fala sobre algumas coisas, né? Está passando em uma rodovia e falando sobre caminhões. E ele diz que, no problema carga massa, que 1.500 telhas é igual a 1.200 tijolos. Gente, preste bem atenção. Eu vou chamar aqui, ó, telhas de X e tijolos de Y. Ok? E ele diz o seguinte. Bom, quantos tijolos podem ser acrescentados de modo que não pode ultrapassar a quantidade máxima? Ele já tem carregado 900 telhas. Ele quer saber quantos tijolos. Aí é fácil. Se 1.500 telhas equivale a 1.200 tijolos, eu vou fazer assim, ó. Então, 1.500x é igual a 1.200y. Galera, para facilitar, quem simplifica a vida, eu sempre digo, ó, corta, cancela esses dois zeros, vai ficar 15x é igual a 12y. Logo, x é igual a 12y sobre 15. Ora, usando a simplificação, simplifico 12 e 15 por quanto, Deninho? Olha só, por 3. 12 dividido por 3 dá 4y. Sobre 15 dividido por 3 dá 5. Então, eu posso dizer que x é 4 quintos de y. Quer dizer que uma telha é a mesma coisa que 4 quintos de quê? Dos tijolos. Então, como eu sei que eu tenho 900 telhas, para completar as 1.500, faltam 600. Então, a quantidade de tijolos fica fácil. Então, vai ficar assim, ó. Basta eu pegar, ó, 4 quintos e multiplicar por quanto? Por 600. Logo, eu tenho 2.400 dividido por 5, que isso é igual a 480 tijolos. É a nossa resposta. Sucesso absoluto, galera. Questão fácil. Sucesso. Existem outras maneiras de resolução, mas essa aí é utilizando o que nós estamos trabalhando. Certo, galera? Um beijo no coração de vocês. Professor Deninho da Bahia. Meu Instagram é Deninho da Bahia. Qualquer coisa, estamos sempre à disposição. Conhecido também como Professor Denis. Um beijo, galera. E até a próxima. Fala, galera, tudo bem com vocês? Me digam uma coisa, qual a posição que vocês estão aí? Por que é que eu tô perguntando isso? Eu sou Manuela Carvalho, fisioterapeuta, e eu hoje não vou falar nada referente a dor muscular, nem articulação, nem postura correta para estudar, não. Eu vou falar sobre a linguagem corporal. E o que é isso? O que é que seu corpo tá dizendo sobre você? Será que você está passando uma linguagem de medo, de insegurança ou de que é uma pessoa confiante? Vocês sabiam que 60% da nossa linguagem, ela não é verbalizada?
É aquela história da primeira impressão é a que fica. Então, é sobre isso que eu quero falar com vocês hoje. Às vezes a nossa postura interfere muito do nosso humor, na sua autoconfiança. E é necessário não somente nessa época da vida, como na vida toda de vocês. Na hora de vocês defenderem um ponto de vista de vocês na roda de amigos, na hora da conquista, na hora de apresentar o trabalho na faculdade, né, na entrevista do emprego. E na hora que você vai entrar aí, ó, na sala para fazer a prova do Enem, você quer estar como? Confiante ou inseguro? Eu tenho 3 dicas legais para vocês. A primeira é sim, prestar atenção na postura. Na postura que vocês estão. E aproveita, vai percebendo a postura das outras pessoas que você está convivendo para já começar a atrapalhar isso. Pessoas que são mais inseguras, mais medrosas, mais tímidas, né? Elas têm uma postura mais fechada, elas estão fechadas para o ambiente. Então, assim, braço cruzado, ombro caído, aquele olhar assim, né, mais desconfiado, passam essa impressão. Pessoas que são mais seguras e confiantes, e para você demonstrar também uma confiança, né, uma sabedoria do assunto que você está falando, você tem que se abrir para o ambiente. Então, ó, saber gesticular, por que não, né, é até uma forma de prender a outra pessoa ao seu assunto. É olhar no olho, cabeça erguida, postura ereta, tudo isso mostra que você está seguro do que você está falando. Outra coisa legal é sorria, o sorriso. O sorriso manda informação para o seu cérebro de humor, de felicidade, de alegria. Ainda tem um plus, né? Porque você contagia todo mundo que está em sua volta. E a outra legal é que alguns estudos demonstram, né? Pesquisas falam que se você ficar naquela posição de Mulher Maravilha, que é naquela posição de super-homem, nos 2 a 3 minutos por dia, na frente do espelho, né? E aí aproveita, mentaliza coisas legais, né? Frases de confiança para você mesmo, frase positiva, ajuda demais a trabalhar essa autoconfiança, melhorar a segurança que você tem em você mesmo. Gostaram? Espero que essas 3 dicas tenham sido bem legais e que vocês comecem já a praticar. Tchau, tchau! Fala galera, tudo bom? Professor Jarbas aqui com vocês mais uma vez. Espero que os estudos de vocês, né, tenham aí continuado e a gente está aqui para mais uma aula importante de física. Gente, nós vamos falar hoje um pouquinho sobre o atrito, né? O atrito tão presente no nosso dia a dia, tão cobrado também no Exame Nacional do Ensino Médio, né? Sobretudo em questões envolvendo a terceira lei de Newton associada, né? Resistência do ar, por exemplo, que é um atrito especial, o atrito que existe, né, ao longo de uma simples caminhada, né, onde o atrito está, nesse caso, relacionado também num passão e reação, né, que envolve a terceira lei de Newton. Então hoje a gente vai bater um papo aqui sobre o atrito, tá? Galera, para a gente começar essa discussão aqui rápida, porém objetiva e importante, eu trouxe aqui a classificação de algumas forças, né? Sobretudo quando se trabalha com dinâmica de Newton, é importante fazer essa classificação para que você tenha exatamente noção do tipo de força que você está abordando em cada situação especial. Então, gente, eu tenho forças de campo, né? E aí é importante lembrar que essas forças de campo são associadas, por exemplo, à discussão de força gravitacional, força peso, né? Temos também força magnética e força elétrica, né? São 3 forças importantes, né? Chamadas forças de campo, né? Existe um campo por trás e esse campo permite interação por meio dessas forças. Temos também as forças de contato. Eu trouxe aqui a normal, né? Que é a força exercida por uma superfície quando há contato com essa superfície. Força de tração também, né? Ou tensão, porque está associada ao tracionamento de um cabo ligado a um corpo, por exemplo, então não deixa de ter contato, e força de atrito, que é exatamente o nosso debate sobre hoje. Então eu trouxe aqui, para a gente começar, uma definição intuitiva do atrito, né? Esse atrito você pode entender como sendo uma força empírica, e é uma força de resistência ao movimento ou à tendência dele. Como assim, professor? Eu posso entender que existe atrito quando um corpo já está em movimento, ou também existe atrito quando o corpo está parado, ou mesmo na iminência, ou seja, nos instantes antes, né,
que antecedem a entrada deste corpo em movimento. É importante salientar sobre isso. Então, na verdade, essa força de atrito é uma força de contato, e essa força de contato vai levar em consideração o grau de irregularidade de uma superfície de contato. Então, se nós pudéssemos observar a nível microscópico, essa superfície com certeza não seria uma superfície polida, regular. Ela tem irregularidades, deformações, e são essas deformações que vão implicar uma das características da força de atrito, a força de resistência, que estará associada à dificuldade que um corpo tem em se deslocar, em produzir movimento sobre essa superfície. E importante salientar que a força de atrito é extremamente importante em algumas situações. Eu, inclusive, citei aqui no início, né, o simples fato de caminhar está associado com a característica benéfica do atrito. A falta de atrito ou em superfícies que sejam completamente polidas dificultariam o nosso movimento. Então, a força de atrito ela tem que ser entendida no seu âmbito mais geral. Gente, então, eu trouxe aqui para a gente, né, esse grau de rugosidade, inclusive, né, das superfícies, por assim dizer, o grau de regularidade é medida por um coeficiente que a gente colocou aqui no item 4, que é chamado coeficiente de atrito, que é o mi, e esse mi vai dizer, é uma grandeza adimensional, ou seja, não apresenta unidade, ele vai dizer o quanto a superfície é rugosa ou não. Então, nós classificamos aqui, ó, o contato da superfície e o atrito pode ser classificado, né, de duas maneiras básicas. Eu posso dizer que o atrito é um atrito de rolamento ou é um atrito de deslizamento. Por quê? Porque isso está associado como o corpo vai produzir o seu movimento sobre a superfície. Se vai tentar rolar sobre essa superfície ou se vai tentar deslizar sobre essa superfície. E isso faz toda a diferença. Por quê? Porque o atrito, como eu falei, está associado com o contato. E a forma com que o movimento é feito sobre a superfície vai dizer se a superfície de contato será maior ou se será menor. E isso influencia na intensidade do atrito produzido em determinadas situações. Então, nós temos de maneira geral o atrito de rolamento e o atrito de deslizamento. No rolamento é um pouco menor e no atrito ele é maior, justamente por conta dessa superfície de contato. Então, imagine você, você tentar arrastar uma caixa sobre uma superfície porosa, sobre uma superfície áspera, a tendência é que esse atrito envolvido será maior. Mas se você, em vez disso, tentar fazer o rolamento, por exemplo, de um cilindro sobre essa superfície, provavelmente esse atrito será menor, porque entra aí a questão da área de contato. Senhores, eu trago aqui também no item 5 a quantificação dessa força, ou seja, a gente vai calcular o módulo dela. Então, eu coloquei aqui uma ideia geral para a gente mostrar que o atrito ele tende a produzir uma oposição ao movimento ou à tendência dele. Então, o módulo, estou colocando ali o módulo da força, porque lembrando que ela atua em sentido oposto ao movimento que está sendo realizado sobre a superfície, o módulo da força de atrito é igual a mi vezes o módulo da força normal. Lembrar você especificamente que o módulo da força normal, apenas o módulo, ele é igual ao módulo da força peso em um caso específico, que é o caso onde o plano estudado é um plano horizontal. No caso, o plano inclinado, esse módulo da força normal será o módulo de uma das componentes do peso, e isso a gente vai ver depois. Então, nós temos aqui módulo de Fatt igual a mi vezes m. Só que aí eu gostaria de fazer aqui uma análise conceitual de como se comporta o atrito, a intensidade dele, para um corpo apoiado em uma superfície. E para isso, a gente classifica o atrito, né, em dois tipos básicos, na verdade, de acordo com o seu crescimento de intensidade. A gente pode chamar atrito estático, atrito cinético, e entre esses dois momentos, né, de existência dessa força, nós teremos aí um ponto, né, que nós chamamos de iminência do movimento. Então, acompanhe comigo, é isso que eu trago nesse gráfico aqui.
Então, nesse gráfico, para a gente lembrar você, nós temos o seguinte aqui, pessoal. Nós temos, ao longo aqui do eixo vertical, a força de atrito. E aqui, ao longo do eixo horizontal, eu tenho uma força externa que vai ser aplicada sobre esse corpo, tá? Então, o que é que acontece? À medida, então, considere que o corpo esteja parado inicialmente. À medida em que você vai aplicando essa força externa, tornando-a cada vez maior, a tendência é que a força de atrito também aumente até um determinado ponto. Esse ponto, até onde o corpo ainda ficará parado, eu vou classificar esse atrito como sendo um atrito estático, tá? Então, a medida da força de atrito estático começa lá do início do gráfico ali, chega até este ponto que nós colocamos aqui. Durante esse crescimento, o corpo não entrou em movimento, ele continua parado, então ele continua em repouso. Significa dizer que a força externa que você está aplicando é igual à força de atrito, eu estou classificando esse atrito como sendo atrito estático. A partir do momento em que essa força externa máxima ela é aplicada, ou seja, a força externa, existe um momento em que a força externa máxima aplicada é igual ao atrito estático máximo. Nesse momento, nós estamos no que nós chamamos de iminência de movimento. Significa que, dali para frente, qualquer incremento na força externa aplicada vai colocar o corpo em movimento. Então, a gente tem a separação dos dois momentos. O corpo em repouso, aqui o corpo em movimento. Quando o corpo está em movimento, você tem, portanto, agora o atrito que nós chamamos de atrito cinético. Ele é naturalmente menor do que o atrito estático. O corpo agora já está em movimento. E a partir desse momento, a força externa aplicada, ele é maior do que o atrito cinético e, portanto, você tem a movimentação do corpo. Tá, gente? Então, essas são as dicas importantes sobre atrito. O atrito é cobrado bastante no Enem, sobretudo em questões relacionadas à resistência, e também a caminhadas, tá? Um abraço e até a próxima. Eu tenho um grupo de amigas, atrizes, contadoras de história, que elas sempre, durante as apresentações, começam com uma musiquinha. Eu não lembro a música toda, mas eu me lembro que tem um momento que elas dizem assim: livro na mão, sonho no coração. Livro na mão, sonho no coração. Que os livros, que as letras, que as palavras conduzam a gente a caminhos inimagináveis. TV Enem fecha aqui a sua terceira semana. Imaginem vocês, ao todo já são 75 aulas dos nossos mestres incríveis e todo dia está chegando gente nova. Já temos professores de São Paulo, de Brasília, de Pernambuco, de todos os lugares da Bahia. Isso é muito bom. Estamos nas plataformas de vídeo, é só procurar o canal do Escritório do Pensamento, na TV a cabo, na TV aberta e, claro, no tvenem.com.br. Está tudo lá. Todas as aulas de todos os dias, 75 aulas para você, paz e luz. Thank you.